chama. Só quem a enxerga é que vai aproximar. Todos os dias as lições vêm nos guiar. Só quem a enxerga é que vai aproximar. E o Dai me leva pra transformação, rompendo esse véu desse mundo de ilusão. E é a cura dessa manifestação de luz e amor, presença e pura comunhão. Ave Maria, vossa proteção divina, eu concebo essa cura e me permito ao amor. Todos os seres dessa cura intensiva eu permito totalmente a entrada da sabedoria. Ave Maria, vossa proteção divina, eu me entrego totalmente, me permito a essa luz. Ave Maria e todos guardiões. A entrada da sabedoria. Ave Maria, vossa proteção divina, eu me entrego totalmente, me permito a essa luz. Ave Maria e todos guardiões, manifestações de filha da deusa, aprendiz do seu poder. O que a era da luz vem chegando pra viver. A ayahuasca é tão divina, professora do meu ser. É a força poderosa que me leva a renascer. Cura nas graças de Ave Maria. Caminho a continuidade do meu coração. Saia do mar, venha brincar na areia. Saia do mar, sereia bela. Saia do mar, venha brincar com ela. Saia do mar, linda sereia. Saia do mar, venha brincar na areia.
saia do mar, sereia bela, saia do mar, venha brincar com ela. Saia do mar, linda sereia, saia do mar, venha brincar na areia. Saia do mar, sereia bela. Eu vi cantar, sereia do mar. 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 Eu vi cantar. Yeah.